Bom dia, gente! Como vocês estão? Bom, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a Isa e moro no Japão. Estamos aqui na sexta-feira. Gente, estamos num feriadão agora, o feriado de Obon. Esse também é um dos maiores feriados do país, né? O maior, assim, mais esperado é o Golden Week, que acontece em maio. E agora, em agosto, acontece esse Obon. Então, estamos no feriado. Eu estava trabalhando até quarta-feira. Fiquei aí, gente, olha, mais de um mês trabalhando diretão. Pra não falar que eu não folguei, eu folguei apenas um único dia. E eu decidi não fazer nada nesse meu único dia, porque eu estava tão, mas tão, mas tão cansada. O que acontece? Você fazer essa temporada de guias durante um mês, né? Em março, abril e maio, que são épocas que não tá muito calor. Na verdade, ainda tá friozinho no Japão. É tranquilo. Agora, vem fazer agora em agosto. Gente, julho e agosto, que são os piores meses, principalmente agosto, a temperatura chega aí a 37, 40 graus, mais ou menos. Às vezes não chega a 40, mas a sensação térmica é de tipo 42 graus. Então, realmente é muito quente. Eu não estou dizendo para você não vir no Japão nessa época do ano, mas, cara, é muito insano. Enfim, sem mais delongas, já fiz aqui meu cafezinho. Eu amo essa manhã que eu tenho, assim. Eu sempre tento manter uma rotina, mesmo que eu não tenha, porque me faz muito, muito, muito bem, de verdade. Eu percebi que eu sou o team rotina. E estou aqui me preparando, porque já já, agora às 9 horas, eu tenho uma reunião pra roteiro personalizado. O Rô, ele já saiu pra trabalhar. Hoje, apesar de ser feriado, ele tá trabalhando. E eu também. Na verdade, é o único dia que ele tá trabalhando essa semana. Ele fez até algumas coisas em casa no começo da semana, mas hoje ele tá indo para o escritório. Ele tinha que receber algumas coisas lá. E eu aproveitei que estou sozinha pra fazer o mesmo. Tenho muita coisa pra alinhar. Quando eu fico guiando assim, diretão, muita coisa sai do meu controle. E cá estou eu, me arrumando pra essa consultoria. Ativando agora o meu modo dona de casa, porque eu vou limpar a casa, então preciso passar aspirador no chão, passar pano, limpar, né, tirar pó de algumas coisas. O quarto, ele já tá meio que arrumadinho, porque eu dei uma geral ontem, mas a gente precisa lavar o edredom, roupa de cama. Por enquanto só temos um, então a gente tenta lavar sempre que pode. Como tá chovendo hoje, como vocês viram, não sei como vai estar o clima amanhã, talvez eu tenha que esperar até domingo ou até segunda pra conseguir lavar novamente. Bora limpar a casa, porque tá me incomodando já. Eu fiquei fora 9 dias e o senhor Rodriguinho, ele não fez uma limpeza super wow na casa. E eu sou mais chata com isso, então às vezes eu mesma prefiro fazer, sabe? Tomei um banho, gente, como é bom tomar banho, socorro. Estou aqui, ó, fazendo o meu almoço. Quentei o frango. Ontem a gente fez vários frangos grelhados e aí eu tô esquentando aqui. O arroz já estava pronto. Vou colocar aqui, franguinho. Peguei filezinho. Sabe o que eu fiz também, que eu amo, amo, amo ainda mais? Que dentro da minha casa, como vocês podem ver, eu estou com um cardigan, porque aqui não está condizendo com a temperatura lá fora. Enquanto está chovendo lá fora, aqui dentro da minha casa deve estar 19 graus, se não me engano. Porque a gente gosta de frio, não é mesmo? Então aí eu fiz um misoshiro, que é uma sopinha feita de miso. Você usa pasta de miso. Não sei se vocês conhecem ou se vocês já experimentaram. E aí eu aprendi com a tia do Rô a colocar batata doce, gente. Ai, vocês não estão entendendo. Fica muito, muito bom, mas tá muito, muito quente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês na geladeira. Ó, isso daqui que é pasta de miso. Então, é feita de soja, pra quem não sabe. E aí você dissolve essa pasta, dilui, né, ela na água quente. Qualquer hora eu ensino vocês a fazer. E eu particularmente amo o meu misoshiro. Eu sou 10, eu aprendi muito bem com a minha sogra e com a tia do meu marido. Minha tia também, não é mesmo? E agora eu vou almoçar. Eu tô com preguiça de lavar a salada que a gente comprou, então hoje vai ser sem salada. E aí eu vou colocar em cima do gohan um furikake.
Almocei, sequei o meu cabelo e agora tenho a minha listinha do dia de coisas pra fazer. Eu coloquei, obviamente, coisas que eu consigo fazer hoje. Então, tenho que finalizar dois roteiros. São roteiros mais simples, então por isso que eu consegui colocar os dois. Zerar as minhas mensagens do WhatsApp. Eu preciso mandar o áudio de um vídeo pra minha editora The Reels, porque eu tenho dois editores, o do YouTube. Beijo, Gui e equipe. E o da... pro Instagram, o Reels, que é a Ju. Também, beijo, Ju. Nem sei se você assiste meus vídeos, mas enfim. E aí, eu preciso subir um vlog pro canal hoje, que o Gui já editou. Então, ele precisa subir agora no canal. Eu, no caso. E subir os vídeos que eu tô gravando referente a hoje, que eu vou gravar amanhã e depois, que vai ser todo esse vlog do feriadão do Japão, pra subir lá também pro Drive, porque, uma curiosidade, eu sofro muito com o meu armazenamento do celular, muito, muito, muito. E no Google Drive a gente tem 2 teras, eu e o Rô. Então, assim, eu tento passar todo o meu celular pro Drive e ficar nessa. E aí, todos os dias que eu gravo pro canal, eu também passo pro Gui, pro editor, pelo Drive. Geralmente, os editores trabalham dessa forma, pelo Google Drive, porque é o mais fácil e o mais prático e tá tudo salvo lá. Então, eu preciso subir todos esses vídeos que eu tô gravando hoje e nos outros dias no Drive também. Então, eu gravo e subo, porque senão eu não tenho armazenamento no meu celular. E aí, eu preciso fazer um cronograma de conteúdos para eu me organizar, que era isso que tava faltando. Então, eu tô fazendo pro YouTube, vou fazer agora, que é o que eu tô fazendo. Parei, no caso, pra gravar e falar pra vocês. Tô fazendo pro YouTube e vou fazer para o Instagram também. E aí, o que eu quero fazer, o que eu estou fazendo no caso. Aqui pro YouTube, a gente sabe que tudo nesse mundo vai atualizando e vai mudando o jeito, a comunicação, o jeito de você mostrar e fazer. Então, eu tô tentando me adaptar e me acostumar até a gravar em formatos diferentes, estilos diferentes, até mesmo trazer coisas novas e diferentes pra cá. Hello, gente! Sábado por aqui. Ontem eu acabei ficando estudando um tempinho, aí depois o Rô chegou em casa, a gente jantou, aí sabe quando você se distrai? E acabei não gravando mais, mas hoje é sábado, dia pós-tufão, olha como que fica, o céu sempre muito azulzinho e quase nada de nuvem, apesar de que pra lá tem umas nuvens mais densas. Agora a gente tá indo dar uma voltinha, conhecer dois novos bairros que a gente conhece, mas não de explorar, sabe? É aproveitar que estamos nesse mini feriadinho. Eu queria ir pra praia, ir pra lugares com água, mas assim, você ir pra um lugar com água, tipo lago ou cachoeira e tal, pós-tufão não é uma boa ideia, não é mesmo? Rodrigo não quis ir por segurança. Aí vamos ver se amanhã rola, né? Vou pegar uma água, gente. Tá muito quente. Nossa primeira parada vai ser aqui nesse café. Tem uma recomendação. E vamos ver se é bom, né? Olha, aqui tem várias opções de cafés de grãos, né? Assim, Quênia, será que tem do Brasil? Acho que não. Tem mais ali. Tomando o cafezinho aqui. Esse smoothie do Rua de... guava berry. Eu nem sei que fruta é essa em português. Parece tipo uma blueberry, só que ela é laranjinha e pelo Google diz que é menor. É bem, bem gostoso, bem refrescante. Mas você não acha que tem um gostinho de goiaba? É, então. Tem, não tem? Guava berry, eu acho que pelo nome deve ser tipo berries de goiaba. Mas é gostoso. E o meu café eu pedi o grão da Etiópia e eu pedi quente porque eu não gosto de café preto puro gelado. Eu gosto de só café com leite gelado. E achei gostoso. Mesmo sem açúcar, olha que evolução. Eu acho engraçado porque toda vez que eu coloco a câmera, o Rodrigo foi assim, ó, ele muda completamente. Tipo assim, não é ele esse aqui, tá? Ele só tá tímido e fechado com vergonha. Ele não é assim, gente, eu juro pra vocês. Ele tá tímido. Em breve, né, quem sabe ele se solta um pouquinho mais. Pra aproveitar o ar-condicionado, viemos xeretar em algumas lojinhas. Aqui,
achamos esses envelopes tradicionais, né? Cada um tem um significado, aquelas famosas toalhinhas, tanto para bentô quanto para deixar em camisa, né? Assim. E é 100% algodão. Olha que lindas. São lindas, né? E aí aqui desse lado tem incenso. Até bom saber porque eu quero comprar um. Ai, que bonitinho. Olha que graça. Acabamos de entrar numa lojinha que tem, tipo, cereais, assim, sabe? E tem tudo quanto é tipo de grão, tipo trigo, sabe? Aveia. Ai, lentilha! Olha, lentilha rosa. E aqui também tem até alguns tipos de feijão, mas esse daqui, ó, pra vocês saberem, é o feijão azuki, o que faz aquele doce típico japonês, sabe? Aqui é soja, se não me engano. Soja preta, grão de bico. Delicinha. Vamos levar esse amendoim que em volta tem, tipo, uma casquinha feita de arroz. E é sabor shoyu. Vamos ver se é bom. E olha o que encontramos aqui. Suco de maracujá e goiaba. E de manga. São os sucos mais difíceis de achar no Japão. Vai, financeiro. Pague. Vida, é só pegar o cartão, gatinho. Temos um ser humano com dificuldade aqui de pagamento, sabe? Mas you are in Japan, gatinho. Vamos ver se é bom. A gente precisa comprar vários vasinhos assim pra nossa casa. Com planta e florzinho. Planta, né? Gostoso. Aprovado, aprovado. Paramos para almoçar agora e vamos almoçar okonomiyaki. Não sei se vocês se lembram, mas aqui no meu canal tem um vídeo que eu mostro o que é okonomiyaki sobre, mas resumidamente é uma panqueca japonesa, não sei se vai dar para ver aqui. Depois quando chegar eu vou mostrar, obviamente, mas a base dela é farinha, repolho, água e ovo. E aí eles fazem tipo uma mistura assim, coloca na chapa em formato redondo e aí depois acompanhamentos e pode ser frutos do mar, carne de boi, carne de porco, o que mais? Macarrão, etc. E muito bom, nós amamos. Viemos aqui na Lego porque estamos na dúvida, bota aqui, mozão, de um desses dois para nossa estante. Ou o bonsai, né, japonês, ou então esse rádio. Gente, ele toca, você conecta o celular na parte de trás aqui e ele toca. E olha que linda que fica. Acho que vamos nesse, né? Vamos nesse agora. Pesadinho, ó. Uhul, animada pra voltar. Chegamos em casa e olha o que vamos montar agora, ó. Gente, tá tão quente. A gente ligou o ar correndo aqui. E parece que nem tá dando conta. E o Rô tá tentando fazer um take ali, ó. Quase 2 horas depois, a gente está... Estamos quase ainda. Faltam mais 3 pacotes, tá vendo? 6, 7, 8. Gente, tá ficando a coisa mais fofa desse universo. Olha isso, ó. Olha. É um rádio real aí que você liga e desliga. E a gente vai dar uma pausa agora. Gente, agora estamos na rua porque hoje e amanhã tá tendo um, tipo, um Matsuri, um festivalzinho de verão, assim, do feriado, aqui perto de casa. E vamos lá conferir pra ver o que tá rolando, se tá, tem bastante coisa, se não tem, se tá acontecendo, se não tá. Mas eu acho que tá acontecendo, porque tava dizendo, né, que seria hoje e amanhã. Vamos comprar uma batata agora. Gente, acho que ele faz a batata aqui, cozinha ela aqui. Cozinha ou abre, não entendi muito bem. E aqui são os toppings pra gente fazer. Então, manteiga. Vai pegar ali, ó. Caraca, amor. Olha quanto vem. Tá. Óbvio. Vai faltar um requeijãozinho. E tá bom, né? Hoje a gente vai morrer assim, ó. Se vocês não encontrarem mais a gente. Rô pegou agora um takoyaki.
Pra quem não sabe, gente, o Rodrigo está pingando. Pra quem não sabe, takoyaki é um bolinho de polvo. Então é uma massinha, dentro eles recheiam com polvo. E aí fica uma bolinha, literalmente, que é isso daqui, ó. Eles fazem tipo numa chapa igual aquelas de fazer waffle, só que é própria pra fazer takoyaki. E aí fica assim. Já em casa, tomamos um banho porque estávamos derretendo de calor. Eu tô deitada no chão porque minhas costas tá doendo depois de ter ficado quase 2 horas sentada na mesma posição no chão. A idade chega, minha gente. A idade chega. Eu tô só dando uma alongada porque a gente vai continuar montando o nosso Lego. Gente, o rádio ficou pronto e esse foi o resultado. Nos surpreendeu demais. Ficamos muito, muito felizes. Tem uma antena aqui atrás. Bom, eu não vou subir tudo porque é um pouquinho sensível. Mas vocês estão preparados pra coisa mais fofinha? Gente, ele toca. Ok, caller, get that sound. Olha isso. Ai, meu Deus, sério, eu tô morrendo. E aí, gente, nós ontem estávamos tão cansados que acabamos capotando. E hoje, domingo, a gente não fez muita coisa, assim. Mas eu tenho uma novidade pra vocês. Vocês estão preparados? Antes de finalizar esse vídeo, eu quero mostrar pra vocês, porque eu tô muito feliz. Olha o que chegou aqui em casa. O nosso sofá e nossas almofadas. Então, assim, ó. Daqui a pouquinho, vamos começar a montar. E eu tô muito, muito, muito feliz. E eu vou deixar pra mostrar no próximo vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse nosso feriado curtinho. No caso, o meu. Porque o Rô conseguiu descansar muito mais do que eu. E eu acabei trabalhando, como vocês já sabem. E espero vocês no próximo vídeo. Ó, comenta bastante nos meus vídeos aqui, porque como eu fiquei um tempão sem postar, acabou que a minha entrega tá bem ruim, enfim. Então isso me ajuda bastante. Se você assistiu até o final desse vídeo, deixa um comentário, um coração roxo que eu quero ver, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.